Esse aqui é pra Sérgio. Me diga se tem condições de dormir com esse elemento dentro do quarto aqui. Só observe aí, me diga. Esse bicho tem que dormir sozinho, velho. Próxima vez, Sérgio, vê se bota esse elemento em um quarto sozinho, porque ninguém aguenta dormir com esse elemento aqui não. É doido. É impossível. Por que eu botei pra ele virar da rede, né? Na casinha ali da rede. Aí deu mole, né? Era pra colocar ele na casinha da árvore, lá fora. É, mas deu mole, pai. Ou junto com o cachorro, porque isso aqui não é humano não. Chega assim, engasga, parece que vai bater o motor. Vocês já viram um motor com problema, batendo biela? É assim mesmo. Eu bati um motor melhor do que esse, tá funcionando melhor do que esse. Eu bati um motor, imagine esse. Isso é zoada de eixo de comando. Olha a cobertinha dele. Tá coisa linda. Cola aí, filho, pega dele. Virou? Agora você Agora vai sair no seu vídeo aqui, você roncando igual um bicho. É um cavalo esse elemento pra roncar, rapaz. Ninguém aguenta não, tem que ser a noite toda acordando ele. Pra a gente conseguir dormir. Se a gente não bater nele, a gente não consegue dormir. Rapaz, tá revolução, tu fugiu do quarto, né? Ninguém aguenta com esse elemento. Esse vídeo é pra Sérgio, Nanabana ver. Esse elemento não pode dormir com a gente. A próxima vez bota ele pra dormir só, lá na casa do cachorro, lá fora. Ninguém aguenta não, pô. Você é doido.